After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? It's Mama. She's dead, bro. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag! How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. Shoot on bang. This is car 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. E aí, galera? Como vocês viram aí na introdução aí, esta é a minha nova versão aí do GTA San Andreas, onde eu intitulei aí como GTA 4 San Andreas by Oliveira, que sou eu. Eu mesmo editei esse GTA todinho aqui sozinho, por isso que demorou um pouco para mim poder estar postando aí para vocês. Então vou fazer esse vídeo aqui como demonstração para vocês verem o que vai ter nesse GTA quando vocês instalarem. E para começar aí, ó, vou até, deixa eu sair da bike aqui. O primeiro aí, o protagonista agora é Niko Bellic de GTA 4, como vocês estão vendo. Ele tá praticamente em HD, a textura dele tá muito boa. A única coisa que vai ter diferente aí, que vai dar uns bug nele no jogo, é as roupas dele, que não foi editado em cima do CJ, ele foi criado separadamente aí por quem fez. Então algumas roupas vai dar bug, isso é totalmente normal. Eu não mexi nada nele, não editei nada, tá bacana, tudo bacana, as roupas, sapato. A única coisa que eu mexi aqui foi a animação. Toda a animação está, eu troquei, mexi tudo aí, eu troquei tudo, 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 tudo. Então, para começar, vocês, quando forem jogar esse jogo, tentem utilizar o controle de PS2 aí, o controle. Não tenta jogar no teclado, não, porque influencia toda a animação do jogo. A forma como ele anda.
Normalmente o CJ, quando você coloca pra frente, o CJ já anda meio que correndo assim, ó. Este meu não. Nessa minha animação, você bota pra ele andar, ele já anda normalmente. E tudo vai influenciar. Os músculos, por exemplo, vai influenciar também no andar dele. Quanto mais forte você tiver com os músculos, mais rápido ele vai andar. Aí que se você tiver com o músculo no máximo, ele já vai correr. Agora no controle de PS2 instalado aí no seu PC, aí você vai ter a sensibilidade de controle para fazer ele correr. Você dando tipo um leve toque para frente, ele já corre, ó, bem de levezinho, quase encostando no seu controle para ele andar para frente, ele corre. Se você levantar o analógico totalmente, ele anda devagar, como vocês estão vendo, né? E assim vai. Você pode controlar o andar, tudo. Esse é só na minha animação aqui tem esse efeito bacaninha, onde você controla pelo controle do PS2. Os pulos também são do GTA 4, quando você pular, por exemplo, deixa eu tentar, esse aqui tá muito alto aqui. Olha, ó, esse pulo, essa animação de pulo, ele pula com uma mão, ó, muito bacana. Vou até dar um zoom aqui, ó. Tá tudo eu coloquei aí pra ficar o mais parecido possível aí com o GTA 4. Vai ficar bem legal. Os socos, animação de soco, onde ele dá um chute, é as mesmas do GTA 4 lá, ele muda algumas coisinhas aí, que foi adaptado, mas deixa eu ver se eu acho alguém aqui, deixa a polícia não, mas ele tá todo... Tá bem legal aqui a animação, tá todo modificado, todas as animações aí. Se você correr por muito tempo, ele acaba cansando e andando. Esse jogo aqui agora ele tá bem mais difícil do que o GTA San Andreas normal. Algumas coisas aí você vai morrer muito rapidamente, os tiros que você receber. Mas vocês não se preocupem, que eu coloquei aí um regenerador de energia, onde se você sofrer algum dano, a sua energia verde aí do círculo aí do radar, ela vai se recuperar sozinha, ó. Vou fazer um, mostrar aqui aos comandos, deixa aí logo tacar com a arma logo, porque senão o sangue na tela eu coloquei também, ó, vai ficar bacana. Acho que no GTA 4 não deve nem ter isso. Pra você. Aí, deu sorte que foi atropelado, miserável. Ué, sumiu. Pegar logo essa arma dele. Aí já tá tendo até uma guerra de gangues aí, onde a polícia não faz nada. Então vocês tomem cuidado, ó. Reparem na energia que ela tá se regenerando. Isso vai ajudar bastante, porque vai estar muito mais difícil as missões. Então eu coloquei ela pra se regenerar. O HUD, como vocês podem ver aí, eu editei ele também todinho. Deixa eu mostrar aqui como ele tá. O mapa vai estar. Coloquei o mapa mais leve para não pesar no jogo. Eu tive que colocar esse mapa aqui. Então não se. Tá. Mas é estilo do GTA 4. Não se preocupe. Os ícones. Esses ícones, o desenho da casinha com telhado verde, eu também coloquei, ó. Tudo novo. Tá bacana, vai estar tudo editado diferente. Tudo é novo aqui. Em alguns vídeos anteriores a esse que eu mostrei, tava testando aqui o jogo, no lugar dessas bicicletas, eu tinha colocado umas motos, onde eu baixei o pack de carros do GTA, que aqui todos os carros são do GTA 4, eu baixei esse pack e instalei, só que... Não importa de onde você baixa o pack, todos vão vir com alguma coisa diferente, vai ter até alguns carros bichados. Então eu tive que reeditar todos os veículos e tive que deixar, fui obrigado a deixar as bicicletas. Ia deixar até as motos, mas eu resolvi deixar as bicicletas porque vai ter missões aí que aquelas motos vão travar nas missões.
não na primeira, mas algumas missões mais pra frente aí, as motos vão travar. Então, pra evitar logo qualquer tipo de travamento aqui, que eu já deixei logo essas bicicletas aí, pra evitar. Como você já deve ter reparado, agora ali, quando você pega ou a bicicleta ou uma moto, ele vai colocar o capacete dele, que é do GTA dele, aí, do 4, se eu não me engano, que já veio junto. Tá bem bacana, ele é automático, o capacete. Eu deixei alguns Cleo Mods como esse do capacete e o regenerar energia e uns outros aí, porque eu já testei aqui que não travou o jogo, né? Quando você faz as missões, porque quando vocês baixarem vai ter uma faixinha Cleo Mods lá, vocês podem colocar do jeito que tá lá, mas não adicione nenhum Cleo Mod. Esse GTA eu editei ele para poder vocês salvarem o jogo, tá? Ele tá editado para vocês pegar e salvar primeiro, aí depois vocês quiserem vai adicionando os mods que eu vou tá postando aí separadamente, explicando o funcionamento de cada um, todos os mods que eu tenho aqui de relacionado de GTA 4, né, de mira, de arma, tudo. É, olha, de mira não tá, então eu tirei, que é lá que ele dá um zoom, mas eu vou postar tudo separadamente. Eu caprichei muito nas texturas. Eu estou usando aqui apenas um NB Series aqui, que eu estava editando aqui por último. Mas quando vocês pegarem o jogo vai estar sem um NB Series. Ainda está claro por causa do Color Mod. Vou postar vários NB Series aí possíveis, somente para poder estar jogando esse jogo aqui, em qualquer tipo de PC. NB Series fraco, médio, forte. Vou estar postando aí. Então, não se preocupem. Dinheiro agora são esses ícones do GTA 3, que vocês estão vendo verde no chão aí, ó. Tudo em... aqui é o sangue do CJ também era estilo do GTA 4. Mas pra frente, essas pequenas coisas que vocês não gostaram, vocês podem estar editando aí os efeitos. Coloquei os melhores efeitos possíveis que eu tenho aqui, que eu editei. Overdose efeitos 1.5. Animações, tudo aí relacionado aos pedestres também tá bacana, aos veículos. Vai ter também alguns veículos tuning. Esse GTA, na verdade, quando vocês instalarem ele, não é para ficar instalando outros veículos. Eu não aconselho, porque o arquivo GTA 3.img tá no talo, tá. Você não pode ultrapassar os 2 GB, então ele tá 1,98 GB por aí. Mas não se preocupe, esse jogo aqui é para instalar e salvar, porque ele não vai precisar vocês fazerem nada. A única coisa que eu postar aí vocês instalam aqui se quiser, porque eu já tô testando tudo aqui. Então, tá aí, ó. Os gráficos, cenários, prédio, tudo, ó. Arranha-céus novos eu adicionei. Novos prédios aqui em Los Santos. Eu aconselho vocês fazerem todas as missões, porque vocês vão ver muita coisa diferente. Não adianta você ficar dando volta no mapa aqui no cenário, porque não vai dar pra ver as coisas que eu modifiquei. Coloquei muitas coisas bem bacanas aí, ó. As árvores, novas texturas nas árvores. Tudo bem legal. Todos os outdoors eu troquei, todos. Modifiquei. Tem muita mensagem subliminares aqui que eu também coloquei aqui. Quem manja já vai saber identificar elas na hora aí. Que eu gosto bastante desses bagulho. Então tá aí. Vai tá aí. As armas também eu coloquei. Novos ícones. Root, né? Que é o desenho tipo dessa mãozinha, ó, que aparece no canto esquerdo aí, ó. A mãozinha quando ele tá sem arma, tem o soco inglês, tem a arma do GTA 4 quadradinha, ó. A arminha dele. Deixa eu mostrar aqui, ó. Soco inglês, marreta, eu adicionei, ó. Quando você pegar a marreta vai aparecer o ícone da marreta. Eu editei tudo, ó. Aqui, a arma do policial, faca, bastão de beisebol, pá. Espada katana, tudo em alta definição. Serra elétrica, ó, tudo em alta definição. Coloquei tudo
tudo que tinha de papel de máxima qualidade eu coloquei, até algumas árvores do GTA 4. Todas as plantas eu modifiquei de forma que coubesse tudo dentro do jogo. Tá muito bacana, ó, a qualidade da serra elétrica. Armas pelo corpo. Os pedestres, a maioria não modifiquei 100%, mas para poder caber dentro do GTA 3 AMG, mas os principais aqui, ó, as gangues, tá tudo, todas as gangues, todos de máxima qualidade. Duas gangues juntas que não era pra estar. Muito legal, ó. Qualidade das gangues tá muito boa, que eu coloquei, eu selecionei uma por uma aí no todos os meus packs aqui de pés. A polícia agora tá bem mais difícil de escapar, ó. Já vai mandando bala, nem não é mais tão idiota que nem a do GTA San Andreas original. De dentro mesmo da viatura eles já começam a atirar. Toma cuidado aí, tá vendo? É. Tá muito legal o jogo. Deixa eu continuar demonstrando as armas aqui, ó. As pistolas do GTA 4 com silenciador. A Desert Eagle também, ó. Conforme a animação aí do HUD, aliás, o ícone do HUD, aparece exatamente a arma que eu coloquei, bacaninha, ó. HUD que eu editei. Escopetas, bem bacana também, ó. SMG. Todas as armas do GTA 4 que tinha aí eu coloquei. Também coloquei algumas diferentes. AK-47. A M4, muito louca. M4, rifles, tudo foi adicionado, tudo bem equilibrado aqui, ó. Todas as armas bem bacana, ó. Então, como eu já disse, ó, granada, garrafa de molotov, equipamento, câmera, spray, extintor de incêndio, ó, tudo diferente. Agora você vê o extintor bem mais bacana que eu editei aí. Coloquei a câmera também. Óculos noturno aqui de visão noturno, ó. Paraquedas do GTA. Acho que é do GTA 4, se não me engano. Tanta coisa que eu coloquei aqui que eu nem lembro, ó. O Daido agora só vai ter um, que é o principal, que é esse roxinho aqui, ó. Que é esse pênis de borracha aí. Que é o consolo, né? Os outros Daida eu modifiquei. Coloquei o martelo, o grife, um canivetezinho, as flores tá bem bacana, e o cano eu também modifiquei aqui. Agora ele é uma picareta aqui. Muito bacana. Os meus NBCs, quando vocês baixarem aí, vão ser todos... que eu postar vai ser especificamente para esse, então eu vou postar aí já especificamente só para esse jogo aqui. Mas caso vocês queiram colocar um NBC de diferente aí que vocês têm aí, não vai ter problema. Só que eu vou pedir para não remover o time sync, como vocês podem ver, é as nuvens time sync que eu falo, que fica dentro da pasta data. Ele influencia no céu, que eu editei esse time sync aqui para poder funcionar com perfeição a qualidade do jogo. Ele muda tudo, o brilho do jogo. Então não mexa no time seek aí, só se você já manjar mesmo. Mas nem vai precisar, porque é alta qualidade, ó. Você vê as nuvens ao horizonte, tá vendo umas manchas meio rosadas? É as nuvens ao horizonte que estão começando a aparecer. Vocês apertando a tecla P do seu teclado, você vai ver a hora aqui, ó, no iPhone 22:03. Já tá ficando de noite já.
aos novos prédios aqui, ó, os arranha-céus gigantescos. A noite fica bem bacana, dependendo do ENV Series. Esse daqui que eu tô é só para fazer um testezinho mesmo, só para demonstrar o jogo. Vai ter para todo mundo, para qualquer gosto. Os outdoor, como eu disse, eu editei todos. Depois vocês olhem aí, eu não vou ficar mostrando, né? O jogo tá muito, muito legal. As armas, como eu disse, as roupas. Olha essa, as roupas. Não vai ter muitas igual o CJ lá, que eu já postei lá editado. Vai ter algumas, vai ter mochilas, óculos. Em vez de ter relógio, ele vai ter mochila, vai ter bolsa no lugar de óculos. Vocês vão estar vendo aí. No, depois eu mostro aí. Dependendo, deixa eu ir para um salve game de dia aqui. Outra coisa, vocês vão ter que criar novos salve games. Se vocês forem ficar jogando nesse meu GTA 4, vocês vão ter que começar a gravar novos salve games. Como esse daqui é novo, que eu editei, que ele já tá até com a roupa direitinho, tá vendo? A roupa dele, ó, tá bem bacana, ó. Tá perfeita ele, né? Se você iniciar um salve game de outro GTA, onde você utilizou outro CJ, ele pode ficar com a roupa bugada. Vou iniciar aqui um outro salve game. Aí vocês vão ver, ó. Deixa eu iniciar aqui, ó. Ele vai bugar a roupa. Aí você vê já a roupa dele já desproporcional. Ele não tem corrente, a corrente que aparece nele aparece bugada. Um desenho do colete. Os pés já desaparecem. Então, mas se acontecer isso, não se preocupe. É só você ir na loja e comprar outras roupas que ele volta ao normal. Não se preocupe. Na loja de roupa. Os quadros do jogo, ó, dependendo do seu. Esse ENV Series que eu coloquei aqui, ele é muito branco, não dá pra enxergar direito. Mas aqui tem uma mulher aqui. Uma mulher aqui. Mr. Bean. Vocês vão achar bem engraçado aí. Tem mudei todos os quadros que dá pra mudar, eu mudei. Vocês olham aí. A praia aqui, ó. Modifiquei até a areia da praia. Coloquei umas pedras na areia da praia aqui pra ficar bem legal. Os veículos, ó. No meu blog aí já tem alguns Cleo Mods que eu já havia postado no início. Vocês podem estar colocando aqui também. Esse Cleo Mod onde aparece todos esses carros aqui é o que é o estacionamento na praia de Santa Maria. Que já vai ter logo aqui uma Lamborghini muito louca aqui. Então, vocês não vão precisar adicionar carro, só se quiserem mesmo, mas tem que ter muito cuidado ao adicionar os veículos. E no tutorial lá de instalação eu vou explicar. Ó, tá muito louco. O áudio dos veículos eu troquei todos. Vocês reparem no áudio. Todos os veículos eu consegui trocar todos. Eu só não troquei. Deixa eu desligar o rádio aqui. Eu só não troquei as rádios, porque se eu trocasse as rádios também, aí o jogo ia bugar. Ia começar a bugar áudio, porque não ia conseguir carregar muita coisa o jogo aí. Então, só os principais mesmo, os veículos e o som das armas. Ó, o som das armas, tá bacana. Ó. Que é o som das armas do GTA 4 mesmo. Os efeitos de Cleo Mod vai vir tudo junto. A sniper. O lança-míssil do GTA 4 mesmo. Eu quero que vocês reparem. Por isso que eu falo para não mexer no que eu colocar aí, ó. Apenas instalem o jogo e joguem para salvar o jogo. É isso que eu aconselho. Depois que eu postar os meus Cleo Mod, aí vocês vão instalando, porque eu quero que vocês reparem. Quem baixa de outros lugares, por exemplo, esse Cleo Mod de roupas aqui, de, aliás,
se criar um modo aqui de deixar armas pelo corpo. Quando você pega o lança-míssel, esse lança-míssel, por exemplo, é que aqui não está aparecendo, mas ele costuma aparecer também os mísseis dos lados. E aquilo lá atrapalhava muito aqueles mísseis, que eu achava que não tinha muita coisa a ver, não. E eu removi daqui desse meu. Então, se vocês querem que fique assim, quando vocês estiverem com o lança-míssel, vai ficar só o lança-míssel, mas os mísseis não vão ficar nesse. E também não é para colocar o Cleo Mod que vai dentro da pasta Cleo Mod desse mod aqui de armas pelo corpo, porque ele buga o jogo. Então eu já deixei no esquema. Tá bacana, ó. Os efeitos de explosões. Muito louco os efeitos, ó. Os efeitos estão show de bola, que eu editei tudinho. A garrafa do Molotov, o efeito de fogo, de explosão do Molotov, que é do Total Overdose, o fogo tá bem estilo do GTA 4 mesmo. O policial atirando de dentro do carro, como vocês viram. As marcas de tiro, ó, tá muito louco, ó. Vai tudo junto. A gangue aí ajudando, as gangues. Como eu disse, os veículos, deixa eu ver aqui, ó, coloquei só alguns. As melhores bicicletas aí eu coloquei, Fágio. O que não dava problema eu deixei. Organizei os veículos que estavam com as rodas ultrapassando do chão. Eu tive que regular todos os veículos estão ajustados. Olha o quad aqui tunado. Coloquei muitos veículos bacana. Cada veículo no seu devido lugar. Blade aqui no Back Inject, que é o carro do Veloz Furioso lá, do Van Diesel lá. Lamborghini. Também, aí vocês vão ter os carros fudidão aqui também, ó. Como a outra Lamborghini. Deixa eu ver se eu lembro mais de outros aqui. Eles aqui, ó, Mercedes. Tem um tunadão fudido aqui. Por isso ela não larga. As estrelinhas fica mais difícil de sumir. Eu achei que assim ia ficar muito mais louco esses desafios assim. Porque no GTA Santos normal, opa, tira a arma pra correr. Eu tô apertando aqui o botão pra correr, mas ele não corre com as armas. Uma porque eu tô sem músculo. E outra, porque a arma tá pesada pra mim, então eu preciso estar musculoso pra poder correr com essa arma. Sempre, então já tá aí a dica pra vocês fazerem academia sempre. Fica bem musculoso. Ó, quando ele vai roubar o carro, ele faz essa animação aí de apontar a arma. E mandar a pessoa sair fora. Muito louco aqui, ó. Polícia não vai sair do seu pé. Você foi muito longe mesmo. Então, tá aí. As árvores editadas, as plantações, as vegetações, tá muito, muito boa também, que eu coloquei as melhores, as plantinhas no chão. Muito boa. Eita, porra, sai fora. Ó, mais vegetação, distribuir bem. Coloquei bem diversificado essa vegetação. Um lado tem planta, o outro lado já tem outro modelo de plantas. E tem mais planta, tá bem dividido. E todas em alta definição. Olha, reparem só a qualidade das plantas.
mas o NBSL que vocês instalarem aí, que também vai ajudar os gráficos também a ficar show de bola. Então, tá muito legal aqui. Vou até roubar lá um cara dessa polícia. Quando vocês mirarem, a mira não vai dar pra trocar. Você vai ter que mirar. Não dá pra você trocar a mira com o botão que troca a arma. E se vocês forem, tipo, mirar e segurar e apertar pra ele mirar pro próximo alvo, ele vai trocar a arma. Ó, ele troca, ele não mira pro próximo alvo, ele troca a arma. Então, vocês apontem um, mata, solta a mira e aponta de novo. Aí ele vai pegando todos os alvos. Olha, com essa arma daqui é pesada, ele já não consegue andar. Deixa eu mostrar a textura dessa arma aqui, que tá muito boa. Mano. Todas as armas estão boas. Ó, qualidade dessa arma aqui, ó, a M4 tá muito show de bola. Todo, ó. Até a câmera, a faca, ó, tudo em máxima qualidade. Xenon, coloquei um Xenon no veículo. À noite dá pra ver bacana, vocês reparem. Quando for de noite, que vai ter Xenon. A luz azul, azul mesmo. Reparem no céu também a qualidade, ó. As nuvens, eu coloquei as nuvens bem realistas mesmo. E ao horizonte vocês veem uma outra tonalidade, sempre vai mudando os tons. Ah. Muito louco, pular do carro aqui, ó. Um movimento. Se acaso acontecer dele sair correndo pra um lado aí sozinho, olha lá os pássaros. Sozinho, hein? Você só troca de arma que ele volta ao normal, ó. Só trocar de arma. Dá um tiro logo na cabeça, logo ele volta ao normal. Se por acaso ele começar a correr sozinho para um lado, mas isso aí, ó. Fora isso, o jogo tá show de bola. Esse aqui é uma Ferrari, é a única Ferrari que fica diferente de todos os veículos, da iluminação que foi feita. Essa Ferrari aqui. Tá da hora. Cara, vai explodir. Pula antes que exploda. Eles vão se divertir bastante aí com o jogo, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar em uma outra região. Modifiquei o cenário de todos os lugares. Los Santos e aqui também em San Fierro. Já tem logo essa ponte aqui. Se quiser subir em cima dessa ponte pra ver aqui, é que não tem nada, mas se quiser subir é só ir mais pra frente, vai ter uma escadinha mais à frente lá. Como eu disse, o CJ fica bugado porque eu tô usando salve. Ah, filha da mãe. A animação do CJ quando ele levanta tá bem realista, mas vocês tomam cuidado porque às vezes os policiais estão atirando. Enquanto você levanta, os policiais atiram e acaba te matando. Então, o jogo vai ter um certo desafio. Um certo desafio aí, né? Pra quem gosta de desafios, tá aí. Como eu tava dizendo, a roupa dele, ele ficar bugado assim, é só vocês comprarem nas lojas outras roupas. Ah, coloquei bandeiras do Brasil pra me representar aí, tá bacana. Todas as texturas trocadas, todas. Essa ponte aqui é. Essa ponte aqui que vocês vão ver ela meio faltando os pedaços, mas significa que ela tava sendo construída, essa cidade aqui. Como se fosse pra ser a lá de do GTA 4, onde já tem a ponte aqui. Nessa daqui é como se fosse a cidade de GTA 4, mas antes de ficar pronta.
Então a ponte estava sendo construída. Aqui ó, desce lá para baixo. O cenário tá muito bacana. Todas as ruas em máxima qualidade que eu coloquei. Vocês estão vendo aí, ó. As texturas das ruas tá show, show de bola. Aqui ó, tem umas partes aqui que mostra ainda sendo construído. Aqui essa rua era fechada, eu abri ela porque os carros ficavam batendo aqui no monte de entulho que tinha aqui. Então reeditei tudo, ajustei todo esse mapa aqui para evitar bugs. Mas mesmo assim, vocês têm que tomar cuidado ao adicionar Cleo Mods. Por isso que eu falo para não colocar nenhum nessa cidade, porque senão vai bugar aqui nessa cidade de San Fierro. Eu arrumei algumas placas que estavam tortas aí, eu arrumei. Depois vocês dão uma olhadinha aqui. Os outdoors. Umas propaganda bacaninha aqui. Bem legal. Mensagem subliminar até umas horas aqui. Tudo é modificado, ó. Deixa eu ver, agora dá pra ver melhor o mapa aberto, ó. Os ícones novos. Tudo novo, ó, os ícones. Tesoura na barbearia, hambúrguer, Taco Bell, tatuagem, tudo novo, ó. Até a namorada. Muito legal. Vamos ver aqui no deserto. Deixa eu ver se é esse daqui do deserto. O deserto é o seguinte. Coloquei aqui também um jetpack bacana, bem proporcional ao jogo. Turístico, esse jetpack aqui. Aproveitando que eu vou mostrar logo o paraquedas que eu gostei pra caramba do paraquedas que eu coloquei aqui, que é o paraquedas do GTA 4. Eu procurei não esquecer de nada aqui. Então, aqui ó, paraquedas, ó. Olha a mochila de paraquedas, bem detalhada. Tem um cordãozinho pra puxar ali. Se você guardar o paraquedas, ó, ele não fica, ele some, para não atrapalhar também, ó. Que antes, quando você pegava o paraquedas, ele ficava direto com esse mod de armas pelo corpo. Então agora o paraquedas ele some, fica até melhor assim. Alguns helicópteros eu troquei, coloquei outros de maior qualidade, né? Os aviões eu deixei alguns aí, só o Hydra mesmo, ó, o Hydra que eu coloquei, bacana o Hydra. Fiz um Cleo Mod pra ele poder sair fogo aqui pelo um pequeno foguinho aqui, só pra não ficar estranho ele voando com tudo apagado aqui. Então eu já fiz um aí, mod de efeito, ó, que tá bacana, o Hydra gigante, o grandão. Bom, assim que você entrar nele, ele já ativa. Aí, ó. Ele já ativa o fogo até com a fumaça que eu coloquei aí pra ficar bem, bem legal. Se você estiver voando, já vai ficar até o rastro da fumaça. Quando você acelera, o fogo fica mais forte. Você vai pra frente. Pera aí, deixa eu subir, ó. Fumaceira, muito louca. Jato bem louco, é. Ainda bem caprichado. Deixa eu mostrar aqui o paraquedas rapidamente, ó, quando vocês pularem. Puxa o paraquedas e o mesmo paraquedas do GTA 4. Tudo, que bacana. O mesmo paraquedas. Então eu pensei em tudo aí, ó, procurei não deixar faltar nada.
As ruas, ó, estão em alta qualidade. O avião caiu em algum lugar aí. Camaro aqui muito louco. Rodona. Vocês, como eu disse pra vocês, sempre utilizar o meu, os meus NB7. Se vocês colocarem outro diferente aí, pode até colocar, mas pode influenciar até na roda desse Camaro. Ele pode perder até o cromo, dependendo do NB7 que vocês colocarem. Então tome cuidado. Como eu disse, eu modifiquei todos os outdoor, placa. Até aqui o barzinho aqui, ó. Eu modifiquei também. Mudei tudo, ó. Tudo que tinha pra mudar. Não vou mostrar muito, que eu quero que vocês baixem e vejam naturalmente. Então não vou ficar mostrando. Até aqui dentro eu modifiquei e coloquei esse mapa aqui, ó, que tá marcado aqui é real, fui eu que coloquei, ó, área 51 OVNI, se vocês forem lá vai aparecer mesmo, chupacabra, se vocês forem nos pontos vai aparecer o chupacabra, então, quando vocês baixarem, vocês vão lá e vejam. Tá, como eu disse, tá cheio de mensagens subliminares, corri bastante coisa aqui, mano, muita coisa mesmo. Até pegar uma moto aqui, bacana. Se qualquer moto você pegar, ele já coloca o capacete. Repare que agora a mão dele não fica em cima da moto. Ele fica uma mão no guidão e a outra na perna dele. Ó. Nova animação das motos aí. Tudo novo. Animações de arma, carregamento, de atirar das armas. As árvores com novas texturas ótimas aí, muito boa. Até as casas estão parecendo ser bem mais realistas, graças ao NB Series. Sombras bem escuras. Casas de tijolo. Se vocês forem no Sex Shop, vocês também vão ver muita coisa lá que eu coloquei novo. Tá muito legal isso aqui. Deixa eu ver aqui um outro salve. Esses salvos aqui que eu tô dando, que ele tá com essas roupas aqui bichadas aqui, é tudo salve do meu outro GTA lá, fantástico lá. Olha que bacana os gráficos aqui, ó. Olha que louco. A animação tá tudo bem legal, ó. Tudo bem feito, ó. Tiroteio. Se você ficar bem na frente aí, se tiver uma bala perdida, pega em você. Toma cuidado. Quando vocês forem fazer, acho que é a primeira ou a segunda missão, acho que é a segunda missão, que é a primeira que vocês pegam a bicicleta lá para fugir. A segunda missão é onde vocês vão ter que comprar roupa, eu acho, se não me engano, com o Raiden, ou a terceira, eu não lembro. Quando vocês fizerem a missão de ir para barbearia, tente manter sempre... deixa eu ir lá na barbearia, acho que fica até mais fácil, ó. Quando vocês vierem aqui na barbearia, pra cortar o cabelo, a melhor opção aqui, ó, do CJ não, do Nico Bellic, é esse Rig Fade, não sei como é que se fala isso aí, essa daqui, ó.
Ele continua com a mesma cara, então coloque ela. Assim, quando for colocar o capacete ao subir na moto, que vai pedir, ó. Então ajude 150 em dinheiro aí, bata nas pessoas na rua para conseguir esse dinheiro, logo nas primeiras missões. E coloque essa cara aqui, ó. O Hagrid Fade lá, não sei como é que fala. Pra ele poder ficar com essa cara de boa aqui, que essa cara é a padrão do animação. Então, coloque ela, que quando você colocar o capacete vai ficar bacana. Ele coloca e não buga. Ele fica melhor. Dá pra colocar um óculos também, se vocês forem na loja. Deixa eu ver se dá pra comprar alguma coisa aqui nessa loja. De roupas, ó. Que é o ícone no mapa, é a camiseta. Então... E não se esquecer também de ir na academia, porque para o Nico Bellico, quanto mais forte, melhor. Ele fica bem mais rápido. Se você ficar muito magrelo aí, você vai ter complicações aí no jogo. As roupinhas de Nico Bellico penduradas aí, ó. Tudo modificado, ó. As calças de jeans dele. Vocês verem aí o vídeo tutorial, vocês vão ter a opção de colocar a tradução aí em português ou em inglês, que eu vou explicar na hora de adicionar o Nico Bellic. Na tradução em inglês não vai aparecer assim o nome aqui, ó, que nem tá aqui, ó, turnos, pernas, rapaz. Vai ser diferente, vai aparecer o jeito que tem que aparecer para as roupas de Nico Bellic. Então, se vocês deixarem português aí ou qualquer outro idioma, vocês vão ter que ir procurando uma por uma. Já trocou a jaqueta. Isso aí eu explico melhor no vídeo lá, tutorial de instalação. Algumas roupas aqui vai bugar, porque não são todas, como eu disse, que vai dar 100%. Pernas também. Algumas vão bugar. CJ tem bem mais roupa, opções de roupa do que o Nico Bellic no próprio GTA 4 mesmo. Correntes. Deixa eu ver. Acho que nenhuma dessas correntes vai dar nele. Ah, colocou a mochila, ó. Em vez de ser corrente, ele, o Nico Bellic, não usa corrente. Então, foi uma bolsa nas costas dele aqui, ó. Uma mochila. Relógio. Relógio é outra mochila. É outra mochila já. Já tá lá, aí vocês vão nas suas casas lá e remove. Óculos também dá pra colocar. Olha a máscara dele aí, ó, muito louca essa máscara aqui. Mas a máscara pode bugar, como eu disse. Então coloca esse rosto na hora de cortar o cabelo primeiro. O Hagrid Fade lá, não lembro, vocês viram aí no vídeo. Porque se vocês colocarem outro rosto, é perigoso a máscara ficar com fundo transparente em vez de aparecer o rosto do Nico Bellic. Então, chapéu também dá até pra colocar. Só que dá pra colocar esses daqui, ó, o Truck Hat, mas não vou pôr não, porque vou deixar com a máscara, não sei nem se vai dar certo. Então, bem malandrão aqui, ó. Bem ladrão de banco mesmo. Deixa eu ver. Ó, na cabeça, ó, animação bacana. Ah, o músculo tá cheio, ó, o meu músculo, uma barra de músculo. Então ele vai correr, ó, quando eu ando, ele corre automaticamente. Então, eu tenho mais vantagem, que ele vai ser bem mais veloz. Essas ruas tá muito legais.
policial nem desce do carro para tirar, já vai metendo bala, ó. Tá muito louco, ficou muito bacana aí, vocês vão gostar muito. Dentro da casa do CJ também coloquei uns baratos legal. Este mod aqui da televisão aqui eu baixei de um amigo aí. Caramba, eu acabei de esquecer. Quem é? Vou ver se eu vejo aqui quem é, mas não é meu, é de um amigo aí, bacana. Coloquei os quadros aí com as imagens do jogo real, aliás, da vida real. Essas imagens aí dos quadros, tá bacana. Revistas também aí, depois vocês veem aí, que é coisa aqui. Depois vocês verem. É, depois vocês dão uma olhadinha aí, bacaninha, ó. A mulher do quadro que eu te falei, ó, já em outro jeito. Pegar a câmera aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar pelo menos uma revista. Pronto, já deu pra ver. Depois vocês veem. Deixa eu tirar uma mochila das costas. Remover itens. Deixa eu ver, relógio. Remover só o relógiozinho. Que a outra mochila tá bacana. Tá de lado. Se vocês quiserem, pode deixar esse corte de cabelo direto aí no jogo, que é mais aconselhável também. Meu computador tá aqui, ó. Tá até já no meu site aí prontinho. Tá bacana. As armas, ó. A M4, telinha de radar do Modern Warfare lá. Vocês vão ter um belo jogo aí, ó. Caralho, a polícia ainda tá aqui, mano. Deixa eu botar esses caras como escudo aqui, ó. Aí eles levam bala. Usar malandragem. Deixa eu fugir, Eita porra! Demonstrar outra coisa, agora reparem nesse celular. Quando vocês estiverem fazendo as missões, vai aparecer este celular com a cara dos personagens. Eu modifiquei todos os personagens das cutscenes e tudo mais. Os policiais, como vocês viram no começo do vídeo. Tá tudo modificado. Vai aparecer no celular a foto de cada um deles. Aqui é uma chamada desconhecida, então... Vai estar tudo num esquema bacana, ó. Então, quando eu postar Cleo Mod, vai ser só especificamente para esse jogo. Mais um mapa aqui, ó, com segredos. Cada ponto desses daqui, essas bolinhas são segredos que tem de verdade no jogo. Quem quiser tá procurando aí, vai ver, ó. O primeiro segredo aqui, ó, o Vortex. Vortex Fantasmas. Que é o número 1, que tá lá na ponta, lá em cima do canto superior esquerdo no mapa. Lá, a bolinha lá em cima, ó. Tem uns bagulhos de mensagens subliminares aqui também. Uns bagulhos aqui. Se... lugarzinho aqui é pra botar medo. Texturas aí é muito boa. Missões aí tão legais. Deixa eu pular logo aqui. Olha o carro do... é logo uma Mitsubishi. Muito louca aí, ó. Uma Evolution. Muito louco, todos os carros aí que eu adicionei, tem muito carro bom aí, vocês não vão precisar ficar modificando carro nenhum. Se for modificar, como eu já disse, tome muito cuidado para não
por fuder com o jogo aqui. Porque esse jogo aqui não foi feito pra vocês ficarem enchendo de tranqueira e nem ficar modificando o veículo aí, trocando tudo. É pra pegar, instalar e jogar. Então tome muito cuidado. Olha a cidade nova, olha o tanto de prédio, muito louco. What's the plan? I'm gonna pull alongside and you gonna hop aboard. Oh shit, you didn't mention that on the phone. It'll be a walk in the park. Tell Kendall I love her. Qualidade e textura estão muito boa. Vai ter aí umas 4 ou 5 missões em San Fierro, onde não vai ter jeito de fazer aqui nesse GTA. Então vocês, quando chegarem nessas missões que começar a travar muito, vocês façam essas missões num GTA original. Não que tenha Cleo Mods também, mas original, sem Cleo Mod nenhum, para poder não interferir, né, nos Cleo Mods que já tem aqui, o Salve Game lá, quando vocês salvarem. Então tá aí, ó. Vai ter, e na, lá em, na Counter Strike lá também, uma, tipo, vai ter umas duas missões, que eu lembro que uma delas é a do Trunt, onde você, primeira missão você rouba o jetpack, e a segunda missão você usa o jetpack pra poder sair voando, pra poder atirar lá em cima de um trem, pra pegar umas caixas lá. Então não vai dar pra... porque a animação do CJ é totalmente diferente. Então não vai dar pra vocês utilizarem o jetpack para poder atirar do jetpack, porque a animação é diferente. Então essa missão vai também, vai ter que ser feita no GTA original. Faz uma missão no GTA original sem Cleo Mod nenhum, depois vocês vêm e continua nesse. Salva e vem e continua nesse. Aí já era. Então, o total vai ser umas 6 missões aí, de 130 missões ou mais, vai ser umas 6 missões que não vai ter como fazer aqui. Mas isso não vai zoar nada no jogo, vai ficar muito bacana o jogo aí. Só não pode fazer um GTA que já tenha Cleo Mods lá, porque senão aí vai virar uma merda. Vou postar também aí Salve Games aí para este jogo aqui, com todas as telas, para quem quiser também, todos os Salve Games e todas as missões que eu tenho aqui para esse jogo mesmo, que tá bacana, que não vai dar conflito nesse mapa aqui. A qualidade do cenário tá muito boa, muito boa. Não mexam no mapa, não modifiquem nenhum lugar do mapa. Não coloque nada aqui, senão vai travar, porque eu modifiquei tudo, tive que ajustar tudo para funcionar corretamente. Não modifique nada. Ó, tá muito bacana o jogo, funcionando corretamente as missões aí, ó. Deixem passar todas as animações, não fiquem pulando, deixa passar tudo, que vocês vão ver muita coisa diferente é nas animações também. Tipo, no fundo de tela, assim, algumas coisas que eu coloquei. Bem legal. Aqui um carro louco aqui também, ó. Muito louco. Lamborghini sexto elemento. Muito louco essa Lamborghini. Aparece muito aqui em San Fierro. Essa caminhonete com as rodas cromadas, muito louca também, ó. Argentina. Deixa eu ver se já dá pra ver o Xenon aqui, ó. Farol de Xenon. Muito louco, azulado, um Xenon da bacana. Como eu disse, a polícia já vem, ó, uma estrela, parece que já tá em duas estrelas. A polícia já vem, que vem arregaçando. A escada aí, ó, pra subir lá em cima da ponte. O áudio também, como eu disse. Olha o celular tocando, reparem agora, Toreno é exatamente esse personagem que aparece.
no celular. Se apertar a tecla P, deixa eu ver. E aparece a hora lá atrás no outro pequeno. No iPhone, ó. E reparem que o CJ também tem um iPhone. Eu coloquei tudo. Tudo no grau, na mão do CJ, o iPhone. Ó. Bem legal o jogo, ó. Vocês vão gostarem muito. E é isso aí, eu acho que as coisas mais importantes aí eu vou explicar no tutorial de instalação do jogo. Eu mesmo fiquei muito satisfeito com o que eu fiz aqui no jogo. A grama já modifica, vocês estão vendo essas gramas totalmente diferentes aqui. Tudo, e é tudo em alta definição. Tudo que deu pra mim fazer eu fiz aqui. Teve muita coisa que eu não modifiquei realmente aqui no jogo, que eu resolvi deixar. Mas o resto, ó, a qualidade dos prédios que você vê, ó, bem impressionante mesmo. Pro GTA San Andreas, isso aqui é o GTA San Andreas, pelo amor de Deus. E tá aí, ó. Os carros do GTA 4 também é muito louco, tá muito, todos bem feitos. Quem instala o pack aí, deixa eu desligar. Quem instala o pack aí no, repare que em alguns veículos desse pack que vocês instalam pela internet aí, os veículos, as rodas às vezes estão passando do chão, abaixo do chão. Esse pack aqui eu ajustei todos os veículos, todos, tipo Sentinel é Sentinel, que tem o nome do veículo do GTA em alguns carros, Manana é Manana, não tá invertido nem trocado, então, ó a luz de ré atrás daquele ali, ó, vai tudo junto, ó a luz de ré, ó, que louco, ó, luz de freio, luz de ré não, luz de freio, cara. Muito bacana esse cenário, ó. A noite é bem escuro para dar um tom de realismo bem bacana. Tenho certeza que vocês vão gostar muito do jogo aí. O único Cleo mod que eu coloquei diferente aqui é esse de selecionar as armas. E o de se selecionar veículos, que eu adicionei a mais só para poder estar escolhendo aqui. Mas de resto, eu deixei só o que tá aí, ó. O que tiver aí Cleo mod, vocês deixem. Não procurem não ficar colocando muita coisa não. A textura tá muito boa, mano. A água igualzinha do GTA 4 mesmo. Muito boa a água, ó. Ah, e eu modifiquei tanta coisa que até os peixes são diferentes. Eu modifiquei até os peixes, olha eles aqui, ó. Também de ótima qualidade, ó. Tem um tubarão muito louco aí também. Olha os peixinhos, que legal, ó. Tudo que deu pra mim modificar, eu modifiquei. Fiz o jogo pra vocês não terem que fazer mais nada. Mas o que é isso aqui? O que é isso aqui? Que diabo é isso aqui que eu não sei? Coloquei até um jet, eu acho que é jet ski. Deixa eu ver se ele tá aqui ainda. Deixa eu pegar ele aqui, ó, subir na ilha. É o Jingai aqui, ó.
Tentar subir aqui, coloquei muito perto aqui da ilha. As luzes do prédio ficam muito bacana à noite. Com o Eneb série certo, vocês vão ter todos os efeitos aí bacana. Caramba, não tô conseguindo subir, eu já peguei esse veículo aqui, mas... acho que ele tá muito perto da ilha. Aê. Ah, ele tava muito perto da ilha, ó. Quando eu coloquei, ele acabou vindo pra bem longe do mapa. Ele tem a distância certa para subir nele. Nem sei onde eu tô. Olha que bacana. Ele tem um quadrado aí, mas parecendo um espelho. Jet ski, mas isso aí é normal do jet ski aí, que é edição. Todo jet ski que vocês baixarem na internet vai ser assim. Tá olhando pra onde? Que bacana o efeito, ó. Muito louco, ó. O bagulho tá muito da hora. Muito rápido. Aí ele começa a pular. O barco do GTA 4 também aqui, ó. Essa água aqui ficou show de bola, mano. Olha. É que o YouTube, ele diminui a qualidade dos vídeos que eu posto aí, mas acho que deve estar dando pra ver alguma coisa aí, eu não sei. Olha o Luke se jogando do barco aqui, que afundou, ó, virou o barco, ele se jogou. Eita, aguaceira da porra. Quase que eu pulo no outro aqui. E é isso aí, galera. Beleza? Eu acho que eu já demonstrei bastante aí como o jogo vai ficar. Muito legal aí. Vejo com óculos na cara. Com esse cabelinho aqui que eu acho que é o flap top. O óculos não ficou direito na cara dele, ó. Mas se você colocar aquele rosto que eu falei no início lá. No corte de cabelo, que é o rig fade lá. O último de todos. Aqui do cabeleireiro que tem aqui perto. Da Grove Street. Então o óculos já vai ficar certinho na cara dele, beleza? O spray, as armas, ó. O ícone das armas são exatamente conforme a arma que você tem, ó. A garrafa é exatamente a garrafa, o ícone. O spray também, ó. San Andreas é o mesmo spray que ele tem na mão. Soco inglês. Espada. Então procure nem modificar nenhuma arma aí, porque... se quiser modificar, modifica. Mas eu já deixei no... no grau mesmo, a qualidade de jeito que vocês não precisem. Não repare que também tem as cápsulas de bala. Isso aí vai vir tudo aí pra vocês. Beleza, então, galera.
aos pedaços. Então, opa. Então, fui.